Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o FGTS. Liberou! É, o governo liberou aí o FGTS dentro de alguns dias vai estar normalizado para fazer saques do FGTS e você poder pagar suas contas, fazer investimentos. Uma parte do FGTS e é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, tivemos a live dia 21 de julho, onde eu mencionei sobre a liberação do FGTS aqui no canal. E o pessoal me pediu, Leandro, faz um vídeo explicando com mais detalhes, tirando a live. Então, este vídeo é para você que entender direitinho de como vai funcionar então. O FGTS, tá certo? Não sei se vocês se lembram, o governo Temer é, liberou quando ele estava aí no governo a liberação do FGTS de contas inativas, na qual foi liberado o valor total de todas as suas contas inativas. O que é conta inativa, Leandro? Você pode ter trabalhado em dois, três, quatro, cinco empregos. Né? E você pediu a demissão, você deixou o seu dinheiro parado, é, administrado pela Caixa Econômica Federal, com juros de 3% ao ano e alguns encargos. Tá? Nós estamos falando de 0,25% ao mês, praticamente, de juros sobre o fundo de garantia. Aí você vê que é um péssimo investimento, né? No caso, o fundo de garantia rendendo 0,25%, 3% ao ano, tá? Mas o governo Temer liberou naquela época, então, as contas inativas. Quem pôde sacar todo o valor, sacou. Quem quis pagar as contas, pagou. Quem quis fazer investimentos, também fez, tá? Então, naquela época, foi liberado desta forma. Então, no governo atual, estuda-se, então, o valor do FGTS para saque das contas que estão lá no fundo do FGTS e quem tem direito então deste fundo, Leandro, todos os trabalhadores via CLT, na qual a empresa faz um depósito de 8% sobre o valor é, que você recebe, tá? Na conta, no caso da Caixa que administra o FGTS. E aí tem as regrinhas é, que eles pretendem lançar aí para você poder fazer o saque. Então deixa eu mostrar para vocês na tela do vídeo as regras. Então quem tem lá parado até R$ 5.000 no fundo de garantia, você vai poder sacar 35% do valor que está lá até R$ 5.000, tá OK? Então se você tem R$ 5.000, 35%, você vai poder sacar 1.750, tá OK? Até R$ 10.000, o saque é de 30% e acima de mil, você vai poder sacar então 10% do valor tá ok então estas serão as regrinhas para você utilizar o fundo de garantia Leandro, e como e quando eu poderei sacar você poderá sacar da mesma forma que você saca ou fez os saques anteriores com o cartão cidadão nas lotéricas, nos caixas eletrônicos ou direto na boca do caixa da Caixa Econômica Federal e quando estará disponível Leandro eles estudam lançar, na data do aniversário. Agora, quem já fez aniversário em janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho e julho serão os primeiros a poder fazer o saque, então terão prioridade. Quem já fez aniversário nestes meses que eu acabei de falar, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho e julho, tá? Então, neste caso, essas pessoas teriam a prioridade para saque do valor aí que eu mencionei de 35 30 e 10% do valor do FGTS. Leandro, só vale para as contas ativas então? Não, não, não. Vale para as duas contas, inativa e contas ativas. Contas ativas é se você estiver empregado ainda, tá? Esteja trabalhando e tem lá o depósito na sua conta do fundo de garantia todos os meses pela empresa atual. Tá? E as contas inativas são aquelas contas que você é, perdeu o emprego, né? pediu a demissão ou foi demitido por justa causa. Essas contas ficam inativas, tá? E agora poderão sacar também, tá ok? Leandro, e onde eu posso saber qual o valor que eu tenho do fundo de garantia? Gente, são várias plataformas. Por exemplo se você for cliente da Caixa Econômica Federal você pode verificar o saldo pelo aplicativo navegando dentro da conta corrente ou poupança da Caixa Econômica Federal você pode entrar no site da Caixa Econômica Federal logado com a sua senha é, agência e conta ou poupança também pelo site ou direto no aplicativo do FGTS pela Play Store e outras plataformas também eu vou deixar para vocês embaixo do vídeo, Algumas informações onde você pode navegar para consultar o seu FGTS, tá certo? Se você não tem cadastro, você pode fazer pelo site também. Então eu vou deixar o link para vocês fazerem também o cadastro pelo site do FGTS, tá ok? Então lembrando, você poderá sacar com o cartão cidadão nas lotéricas, nos caixas da Caixa Econômica ou direto na boca do caixa, dentro das agências da Caixa Econômica Federal, tá ok? Leandro, e você me orienta a fazer o que com esse dinheiro se eu sacar? Você não é obrigado a sacar esse valor que será liberado. Porém, devido à quantidade de pessoas desempregadas no país e inadimplentes também, né? Então, você vê aí a quantidade de pessoas com o nome no SPC, registrado, endividado, e com essa liberação, vocês observam que vai aquecer a economia. Com todos os trabalhadores que vão sacar a inativa e as contas ativas, né? Então, vai dar um gás aí na economia do país, fazendo com que as pessoas que estão devendo possam pagar suas dívidas, honrar os seus pagamentos, tá? E voltar a ter crédito. E as pessoas que estão com as contas em dia, poderá tirar o dinheiro uma parte e aplicar investimentos melhores que este, então, que pagam pela Caixa Econômica através do FGTS, 3%. Então, tem fundos aí que pagam, como o caso do Tesouro Direto, o CDB, a própria poupança paga mais que o FGTS. Poupança 0,38. Vocês observam que até a poupança pagaria mais que o FGTS, né? O que eu oriento vocês é: se vocês estão com dívidas e vocês precisam sacar essa parte, ou se você estiver com a conta inativa, lógico que você vai tirar, que é seu momento, tá? Utilizem ele com sabedoria. Se for pagar dívidas, negocie, tenta conseguir aí a menor taxa de juros, tenta pagar à vista para você não entrar e uma, fazer uma bola de neve. Né? Se você for fazer investimentos, procure os melhores fundos. Temos aqui no vídeo do nosso canal é, a, a informações de como você fazer acompanhamento de melhores investimentos através do robô de investimento. Então você pode clicar no site e escolher quatro tipos de robôs que tem no site, se eu não me engano. Então você tem aí plataformas para encontrar os melhores fundos também no nosso canal. Tá? Então façam com sabedoria e utilizem esse dinheiro com sabedoria. Tá? Se você tiver sabedoria para usar esse dinheiro, esse recurso que você está tendo é, agora liberado pelo governo, então você terá aí, grandes chances de entrar em 2020 administrando bem a sua vida financeira. Tá? Com essa liberação do FGTS, muitas pessoas vão sair do vermelho, vão conseguir ficar no azul e voltar a ter crédito. Tá? Eu espero então que vocês consigam administrar bem esse dinheiro do FGTS e que vocês consigam realizar. Com ele é, alcançar os seus objetivos, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços! Então, Diego Rezende Araújo, um grande abraço, Ailton Pereira, um grande abraço, Fagner Família, um grande abraço, Leia Moraes Paranaguá, um grande abraço para você também, Marcos Guerreiro, um grande abraço, Luciano Gomes, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, fique com Deus!